dando continuidade à sériezinha de vídeos aí sobre as religiões e mitologias, hoje a gente vai ver a mitologia nórdica. É fato que a mitologia nórdica é bem popular. Ela está presente em vários filmes, séries, quadrinhos e todo tipo de mídia que se possa imaginar. Mas essas obras de entretenimento, na sua maioria, acabam distorcendo a mitologia original. O Thor da Marvel mesmo, embora seja um excelente personagem, tenha uma história bem legal, ele acaba fugindo bastante da mitologia nórdica verdadeira. A Marvel adaptou muito a mitologia nórdica para que ela coubesse no universo dos quadrinhos. E todas as obras que tratam do tema é a mesma coisa. Então, aqui nesse vídeo a gente vai ver a verdadeira e original mitologia nórdica. Muita gente não sabe de onde vem a mitologia nórdica, já que o termo nórdico não se refere a um país, e sim a vários. Se a gente fala mitologia grega, sabe que veio da Grécia. Mitologia egípcia, sabe que veio do Egito. Mitologia romana de Roma, chinesa da China, japonesa do Japão. Já a mitologia nórdica pode causar algumas dúvidas em quem não entende muito de história e de geografia. A mitologia nórdica, ela vem dos povos nórdicos, que eram povos que viviam na Escandinávia, uma região geográfica do extremo norte da Europa, que abrange a Noruega, a Suécia e a Dinamarca. E os povos nórdicos também viviam, além desses três, na Finlândia e na Islândia. Esses são os cinco países nórdicos. E alguns consideram até a Groenlândia como sendo um território nórdico. Esses cinco países compartilham uma cultura e uma história em comum. E os povos nórdicos, além de uma mesma cultura e uma mesma religião, que é o assunto principal desse vídeo e que eu já vou falar, também compartilhavam o mesmo idioma e o mesmo alfabeto, que era o alfabeto rúnico. Outro nome usado para se referir a esses povos é Vikings, um nome muito popular, em especial hoje em dia por conta da série Vikings. Mas geralmente essas séries e filmes mostram os Vikings sempre como sendo apenas guerreiros sanguinários que não fazem nada além de saquear e beber. Isso é uma distorção que veio inicialmente da Igreja Católica, que se referia dessa forma a esses povos do norte, daí o termo nórdicos. Durante a chamada Era Viking, que foi do século 8 ao século 11, os vikings se expandiram por boa parte da Europa e uma pequena parte do Oriente Médio. Foi aí que a Igreja demonizou a imagem deles, então, como fazia com todo e qualquer povo pagão na época. Mas os vikings não eram apenas exploradores e guerreiros. Eles também eram comerciantes, fazendeiros, poetas, músicos. Além de serem excelentes construtores de navios, se comparados com o resto do mundo. E por causa disso, eles chegaram na América muito antes do Cristóvão Colombo, uns 500 anos antes, e tentaram colonizar o território. Ali na região do Canadá, mas eles acabaram fracassando. Pelo menos é o que a história diz oficialmente, né? Inclusive existem rastros deles por boa parte da América. Bom, ainda na Idade Média, ali para o século XI e século XII, os vikings se converteram ao cristianismo, depois que invadiram a Inglaterra e a França. E no final da Era Viking, quase todos na Escandinávia já eram cristãos. E assim a religião pagã deles foi sendo abandonada, pouco a pouco. Mas ela não caiu completamente no esquecimento, já que existiam vários livros, registros, e ela sempre fez parte do folclore dos países nórdicos, em especial da Escandinávia. Os nórdicos não tinham livros sagrados, nem sacerdotes ou dogmas. Mas assim como os outros povos, eles rezavam para os seus deuses, faziam rituais,
e eram devotos a eles. Os mitos nórdicos giravam em torno de deuses, gigantes, heróis humanos e outros personagens fascinantes. Graças à cultura pop, a gente conhece muitos nomes da mitologia nórdica, como Thor, Odin, Loki, Valhalla, Ragnarok e vários outros. Mas a maioria conhece esses nomes de forma solta. Não conhece o contexto nem o enredo da mitologia nórdica como um todo. Sendo assim, vamos entender como funcionava o universo segundo a mitologia nórdica. Segundo a mitologia nórdica, o eixo do mundo é a Yggdrasil, uma árvore gigantesca que liga os nove mundos existentes na mitologia. As raízes mais profundas da Yggdrasil estão em Niflheim, um mundo sombrio e gelado, onde ficam várias árvores assombradas e um solo onde não se produz nada. Ele é envolto por uma escuridão profunda e nele habitam gigantes e vários monstros. O tronco da árvore é Midgard, o mundo material dos homens, o nosso mundo. E a parte mais alta da árvore se chama Asgard, que significa a cidade dourada, que é a terra dos deuses, e é onde fica Valhalla, ou a Sala dos Mortos, o local onde os guerreiros vikings eram recebidos após terem morrido com honra em batalha. Dizem que Asgard toca o sol e a lua. Nas frutas da Yggdrasil estão as respostas das grandes perguntas da humanidade. E as folhas dela podem trazer pessoas de volta à vida. E apenas um dos seus frutos pode curar qualquer doença e até mesmo salvar a pessoa caso ela esteja à beira da morte. Por esse motivo, a Yggdrasil sempre é guardada por uma centúria de guerreiras protetoras chamadas Valquírias. E somente os deuses podem visitá-la. As Valquírias servem Odin sob as ordens de Freya e também são encarregadas de conduzir os heróis mortos ao Valhalla. Os outros mundos que compõem a Yggdrasil são Helheim, o mundo dos mortos, Muspelheim, o mundo do fogo, Jotunheim, o mundo dos gigantes de gelo, ou como são chamados, Jotuns, Vanaheim, o mundo dos Vanir, que eu já vou explicar o que é, Alfheim, o mundo dos elfos claros, e Svartalfheim, que é o mundo dos elfos escuros. E além desses nove mundos, tem também a Bifrost, que é a ponte de ligação entre Asgard e a Terra, ou Midgard. Entre os deuses, havia dois grupos, os Aesir e os Vanir, que eu acabei de citar, né? O clã dos Aesir é chefiado por Odin e é formado por guerreiros natos que habitam Asgard. Já os Vanir são deuses ligados à natureza e à feitiçaria, que não gostam de guerra e vivem em Vanaheim. Embora tenham poderes inimagináveis, todos os deuses são mortais. Eles podem morrer. Às vezes perdem membros do corpo em batalhas, se apaixonam, casam, têm filhos, traem. Existem muitos deuses na mitologia nórdica, mas eu acho que não faz sentido eu falar de todos, e nem teria espaço para isso. Então eu vou falar apenas dos principais. Começando pelo principal deus nórdico, que é o Odin. Odin é o pai de todos os deuses, e antes de virar um deus, ele era um grande guerreiro. Ele é o deus da sabedoria, da guerra e da morte. De acordo com as lendas,
o Odin sacrificou um de seus olhos e ficou pendurado de cabeça para baixo na Yggdrasil, para adquirir conhecimento e se tornar uma divindade. Frigga é a deusa da fertilidade e esposa de Odin. Ela é representada como uma mãe guerreira e sábia, que conhece os segredos dos homens, mas não os revela. Thor é deus do trovão e filho de Odin. O Thor é o deus mais popular, não só por conta da Marvel, mas também porque o culto a ele foi levado para a Inglaterra pelos vikings. O Thor é filho de Odin e Njord, personificação da terra. E é um guerreiro que utiliza o martelo, Mjolnir, que nunca erra o alvo e ele pode ter o tamanho reduzido. Ele é casado com Sif, a deusa da colheita, e tem 3 filhos. Diferente do Thor da Marvel, ele não era loiro, e sim ruivo, e não voa sozinho, mas sim por conta de uma charrete voadora que é puxada por 2 bodes. Os antigos acreditavam que os trovões eram a prova de que Thor estava usando o martelo. O Loki é o deus do fogo e da trapaça, ou como chamariam hoje em dia, o deus da zoeira. Ele sempre causa confusões entre os outros deuses, com mentiras e se diverte com isso. Ele também está relacionado à magia e pode assumir qualquer forma. Às vezes ele é maligno e às vezes ele ajuda os deuses. E embora ele viva em Asgard, ele veio de Jotunheim, ou seja, é um gigante de gelo e metade deus. Diferente da Marvel, onde a Hela é filha do Odin, na mitologia ela é filha do Loki, com uma gigante. Ela é a deusa do mundo dos mortos, Helheim, e tem uma aparência sombria. Algumas lendas a descreviam como sendo uma mulher viva da cintura para cima e com o corpo morto da cintura para baixo. E além da Hela, o Loki teve outros 2 filhos, a serpente Jormungand, que muitas vezes envolve a Yggdrasil, né? E tem o lobo gigante Fenrir, uma criatura com sede de destruição. Esses são os 3 filhos do Loki. Njord é o deus cultuado por aqueles que dependem do mar para sobreviver. Os navegadores vikings sempre pediam a proteção dele antes de uma longa viagem. Frey é um deus associado à prosperidade. Ele tem o poder de fazer chover, o que é essencial para a agricultura, e por isso ele era invocado para trazer fartura. O Frey também possuía um barco que era capaz de levar todos os deuses dentro dele. Freya é a deusa do amor e da luxúria, e também tem habilidades com magia e feitiçaria. Ela que dá ordem para as valquírias, e ela pode se transformar em um pássaro para ir até o mundo dos mortos e de lá trazer profecias. Baldur era um dos deuses mais amados e admirados por todos. Ele tem uma aura de paz e justiça e leva misericórdia para onde vai. Assim como Thor, ele é um dos principais filhos do Odin. E ele foi alvo de muitas intrigas criadas pelo Loki. O Heimdall é um deus guardião da Bifrost. Além dos deuses, monstros, gigantes e heróis humanos, existem outros seres, como anões e duendes, que eram exímios ferreiros e artesãos. E os elfos, que eram criaturas iluminadas, que gozavam de uma boa vida e sem maiores preocupações. Aliás, o Tolkien tirou muita coisa da mitologia nórdica para criar o universo dele, do Senhor dos Anéis. Anões, elfos, vários nomes de personagens e lugares vêm da mitologia nórdica, que influencia fortemente a mitologia do Tolkien, assim como elementos de outras mitologias e elementos próprios. As línguas do universo do Senhor dos Anéis mesmo, o próprio Tolkien, que era linguista, criou. Mas, sem dúvida, a mitologia nórdica influenciou fortemente o autor. E, consequentemente, outros autores também, como Martin, do Game of Thrones,
e muitos outros, já que o Tolkien é uma referência para todo e qualquer escritor. E além de seres, também existem objetos na mitologia nórdica, um dos quais é uma inspiração clara para o Tolkien, que é o Anel de Nibelungos, um anel mágico que dá ao seu portador um grande poder, e posteriormente traz uma grande maldição. O anel foi forjado por Alberic, Senhor dos Nibelungos, que é um povo de Niflheim composto por anões. Existe um filme de 2004 chamado O Anel dos Nibelungos, que conta a história do anel e mostra a trajetória do herói nórdico Siegfried. O famoso Ragnarok é como é chamado o fim dos tempos na mitologia nórdica. Segundo as lendas, no Ragnarok todos os inimigos de Asgard vão se unir e invadir o mundo. Os deuses vão entrar em batalhas sangrentas por todo lado e vão todos morrer aos poucos. O Odin vai ser engolido pelo lobo Fenrir. O Loki vai acabar se aliando aos inimigos de Asgard. O Thor vai enfrentar a serpente Jormungandr e vai derrotá-la, mas no final vai morrer também, devido aos ferimentos da luta. E vários outros deuses vão morrer cada um por um motivo diferente. E ao mesmo tempo, Midgard vai ser destruído por catástrofes naturais. Mas no fim de tudo, alguns deuses vão sobreviver, assim como dois seres humanos que serão encarregados de repovoar a Terra, reiniciando o mundo. Bom, vale lembrar que, assim como em toda e qualquer mitologia, as lendas dessa mitologia variavam de região para região, por isso às vezes tem várias versões. Enfim, pessoal, esse foi mais um vídeo, espero que tenham gostado, e ele é praticamente o último vídeo sobre mitologia. O próximo vídeo vai ser falando um pouquinho sobre algumas mitologias indígenas, mas com uma abordagem totalmente diferente. Não vai ser nesse formato aqui, não. E tem algumas religiões que faltaram também, mas os vídeos vão ser feitos de outra forma. E antes que me perguntem, não. Eu não vou fazer um vídeo sobre a mitologia grega, porque a mitologia grega todo mundo conhece. Ela faz parte da nossa cultura ocidental, assim como os costumes judaico-cristãos. Então eu não estaria trazendo nada de novo. Não ia falar nada que a maioria já não soubesse. Não daria views também. E para quem quiser se aprofundar, saber mais, tem vídeos, filmes, séries. Isso é o que não falta sobre a mitologia grega. A mitologia grega é uma coisa que até na escola a gente aprende, diferente de todas as outras. E por esse mesmo motivo, eu não vou falar também da mitologia romana, que é praticamente igual à mitologia grega, só muda os nomes. Ela tem suas peculiaridades aí, é claro, mas, de modo geral, a civilização romana pegou muito da cultura da civilização grega. Mas isso eu também já falei em outros vídeos aqui do canal, então... E também ficou faltando as mitologias suméria e babilônica. Mas essas eu vou falar num vídeo que eu tô para lançar sobre os Anunnaki. Aí já junto o útil com o agradável. Então eu ainda vou falar, só que mais pra frente e não nessa série. Ou nessa playlist, caso alguém esteja vendo em sequência. Sendo assim, fica a mitologia nórdica aí para encerrar com chave de ouro mesmo. Então é isso, até o próximo vídeo. Gratidão!